Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para ensinar vocês a fazer uma bolsinha. Primeiro, vamos fazer estilo do chapéuzinho que eu ensinei vocês. Sempre assim, dá uma viradinha parecendo X e passa por dentro do outro. Vira de novo, dá um X e passa por cima do outro. Sempre do mesmo jeito. Gente, percebe que eu fiz ele no estilo do chapéu, porém eu coloquei as tábua dupla. Coloquei dois em dois, um em cima do outro. Sempre consertando para ele ficar certinho. E assim você vai fazendo a sua trama. Sempre virando. Se ajeitando. Essa bolsa, gente, ela é pequena. Fiz ela pequena para a Yasmin. Mas já fiz ela grande também para praia, muito grande. Dá super certo. Espero que dê para vocês entender. Virou, passou. Chegando já na outra ponta, e vocês vão continuar do mesmo jeito. Passou. Sempre dá uma apertadinha. Tão vendo? Chegou. Ops, quebrou, gente. Mas vamos lá. É bom estourar assim, porque assim vocês aprendem a fazer a emenda. Como eu sempre falei, a emenda sempre por baixo. Deixa uma ponta um pouquinho maior para fora, né? E sempre por baixo a emenda. Toda vez quando a fibra diminuir, vocês fazem a emenda desse jeito. Qualquer emenda você sempre coloca por baixo, para que ela se segure. Vai com calma. Passa a emenda junto também. Nisso, ela mesma vai fazendo sua amarração. Daqui a pouco, você pode largar ela, porque já fez a amarração, a trama. Certo, gente? Desse jeito. Olha como está ficando. E é desse jeito aí. Até você formar uma trama. Uma trama grande. Essa mesma trama, gente, você pode fazer várias coisas. Você pode fazer cesta. Olha aí as minhas aí. Como sempre. Fazendo as baguncinhas dela no projeto. Se eu tiver um tempinho, gente, eu vou filmar as meninas no projeto. Elas sempre estão no projeto com as crianças. Agora vamos estar colocando em cima de um suporte. Essa aqui é uma cabaça. Mas vocês podem usar o que vocês tiver nesse estilo assim. Só para ir fechando, porque aí ele vai parecer uma cesta. Se você quer uma bolsa maior, você tem que achar um suporte maior. Tipo aquelas vazias da Tupperware, porque elas têm um fundo. E do mesmo jeito, gente, olha. Aqui, olha, como eu fiz ela dupla, agora eu já vou abrindo ela. Tá vendo? Já estou abrindo. Como ela foi toda feita dupla. Um em cima da outra aqui, eu já vou abrindo e fazendo a trama, porque aí a trama já vai ficando mais
mais fechadinha. Não vai ficar tão distante. Porque estava uma em cima da outra, a tábua. Aí você vai abrindo. Se for uma bolsa bem grande, é bom vocês colocar três, um, três, em vez de ser só dois, igual eu coloquei dois, coloca três em cima do outro, depois você vai abrindo também, dá super certo. Tão vendo? Vão abrindo, fazendo sua trama, estilozinho do X. Quando chegar no certo tamanho, porque minha bolsa vai ser pequenininha, que é para Yasmin, eu tiro do suporte. Já vou começando a fazer sem o suporte. E assim ela vai se fechando, parecendo uma cesta. Eu gosto, gente, de fazer o suportezinho com a tábua. E depois a fibra da banana, porque a tábua é mais durinho. Mas você também pode estar fazendo com a banana também. Gente, eu sou apaixonada por bolsa. Eu tenho muitas bolsas. Olha como ficou. Agora você dá uma amassada. Olha como a sua bolsa está ficando. Agora você vai virar para fazer o acabamento. Muito fácil, vocês vão vir. Vai virando. E você vai fazer do mesmo jeito, porém ele virado. Faz aquele xizinho que eu ensinei, a trama normal. Estão vendo direitinho? É meio enjoadinho de fazer, mas dá certo, gente. Faz com muita calma, paciência, porque artesanato é assim. Você vai fazendo, você vai criando. Estão vendo o xizinho? Passou. Virou de novo. Se por um acaso, gente, vocês não conseguirem fazer esse acabamento, vocês podem costurar também. Não gosto muito de usar cola quente para bolsa, porque tem que ser uma coisa bem feita, né? Principalmente bolsa. Essa parte, gente, eu não virei porque eu vou querer essa parte aí um pouquinho mais alto. Então, eu vou virar ele um pouquinho mais pra frente. Quando estiver mais alto, eu viro e faço o acabamento, do mesmo jeito que eu fiz no começo. Essas duas partes, ela vai ser mais baixa. Então, eu já estou fazendo nessa parte o acabamento. E é de um lado e do outro vai ficar um pouquinho mais alto, que vai ser onde eu vou estar costurando a alça. Uma bolsa dessa grande, gente, fica muito bonito para ir à praia, muito bonito mesmo. É meio enjoadinho de fazer, mas dá certo, fazendo com calma. Olha como está ficando.
vocês percebem que esses dois lados eu não dobrei para fazer o acabamento, porque eu quero um pouco mais alto de um lado e do outro, onde vai ser a nossa, vamos costurar a nossa alça, vai ficar uma gracinha. Agora, gente, aonde nós fizemos, você pode pegar um alicate de bico ou então até uma agulha de crochê para estar puxando. E você vai colocar por dentro, onde você fez aquela dobrinha. Você esquece o outro lado da fibra onde a gente ficou, porque depois vocês vão cortar ele. E você vai passar só um lado só. Vai passar por dentro e puxar. Pode ser com alicate de bico, pode ser com agulha de crochê. Vê o que vocês acham melhor para colocar por dentro. Aí vocês vão e puxa. Depois que encaixou por dentro, vocês vão lá e puxa. Puxa bem apertadinho, porque é aí que faz o acabamento para que não solte. Encaixa por dentro de novo. Esse alicate de bico é muito bom para fazer isso, gente. A agulha de crochê também é muito bom também, dá para puxar tranquilo. Espero que vocês estejam gostando. Vocês vão lá e puxam. Agora nessa parte você vai passar uma cordinha da fibra por dentro, puxando com o seu alicate de bico. E assim você vai fazendo o acabamento. Do mesmo jeito que eu fiz de um lado, se faz do outro. Vai por dentro e puxa de novo. Com muita calma, paciência. E deixa o artesanato fluir. Olha, gente, direitinho. E puxou. Olha como fica bonito o acabamento. Ele não solta, tá, gente? Ele não solta. Eu gosto muito de fazer com esse alicate. Esse alicate eu gosto de. Eu comprei ele para fazer os brincos, porque nós também fazemos brinco de fibra de banana. Passa também pelo último. Puxa. Essa parte aí, gente, que vocês estão vendo, eu puxando, depois vocês podem cortar a rente, que não solta.
Agora você vai passar um por dentro, tá vendo? Um por fora, um por dentro e um por fora, com um só. Do mesmo jeito. Quando chegar na última ponta, tem uma soltada aqui, mas vai de novo que dá certo. Quando chegar na última ponta, vocês vai fazendo voltando, certo? Essa outra parte aqui eu vou encaixar por dentro, puxei um pouquinho, encaixei por dentro e corta o excesso, que ele não solta mais. E assim, ó, por dentro, por fora com a outra. Um por dentro e um por fora. E aí, gente, na última você vai voltando ele, olha. Voltou. Um por dentro, um por fora. Um por dentro e por fora. Quando chega lá naquela última ponta, chegando na última ponta, vocês voltam ela de novo. Olha para vocês verem, vão voltando. E vai novamente por dentro, um por fora, até ficar mais alto. Olha para vocês verem. Aí agora a gente vai fazer o acabamento do mesmo jeito que a gente fez os lados. Virou. Passou por dentro, segura para não soltar, porque ela é feita com uma só. Ela vai ficar presa na segunda virada. É só a bala. Tá bom, amor. Vai com muita calma. Vira, passa novamente. Com muita paciência, muita calma. As primeiras bolsas sempre é um pouquinho mais enjoadinho de fazer, mais difícil, a gente acha. Mas depois que você vai treinando, você faz ela na rapidez que só. Apesar que para fazer um vídeo é mais difícil, porque aí você tem que ficar parando. Até mais demorado. Essa parte que eu virei é porque ela ficou pequena, muito pequena. Tá voltando. Na segunda virada, gente, ele já segura. Não sei se vocês perceberam. Então, eu dou duas voltas. Olha, dessa vez eu vou com agulha de crochê. Pra vocês verem que dá certo. Olha, puxou. Vai puxando devagar. Agora é só você ir puxando que ele já faz o acabamento. Vai cortando.
Olha como ficou. A outra parte também, vocês vão cortando. E assim nós vamos finalizando a nossa bolsinha. Corta o excesso da cordinha. Do outro lado, gente, olha como nós vamos fazer. Vamos pegar outra cordinha do mesmo jeito que eu ensino vocês. Né? Dá uma viradinha. Passa por dentro do outro, da outra viradinha, estilo X. Quando chegar no final, vocês vão enrolar ele e vai fazer ele virar um só, olha. Aí por dentro, por fora, por dentro e por fora. Voltou novamente e a mesma coisa do outro. Adiantei um pouquinho o vídeo porque fica do mesmo jeito do outro lado, o acabamento final. Olha, gente, como está. Olha por dentro. Você vai amassar. Agora vamos fazer a alça. A alça você pode fazer ela com a trança, né? Você vai costurar. Vai costurar ela nessa outra parte aí que ficou mais baixo. Faz duas. E vamos costurar. Eu aconselho sempre costurar, porque a cola, ele pode correr o risco de soltar. Então, é muito bom você costurar. Costura ela todinha. Ela grande, gente, fica muito bonito. Dá uma adiantada no vídeo. Costurar logo o outro lado. E assim vai dando forma a sua bolsa. Sempre costurando a alça. Meus amores, espero que vocês estejam entendendo. Desculpa pelo vídeo ser tão longo. Quem gostou, compartilhe, curte e se inscreva no nosso canal. Um beijo e até a próxima. E fica aí com algumas fotos no final que eu vou deixar para vocês verem. Beijão. Beijo. Beijo, galinha. Fala até a próxima. Beijão. Beijão. No canal. Se inscreve no nosso canal. Ai. Tchau, tchau. Tchau, tchau.